Salve, salve galera do YouTube, aqui quem fala é o Stuart e cá estou aqui trazendo mais um episódio de Hatchet Clank. Eu já gravei essa intro aqui, acho que essa é a segunda vez, tá? Por quê? Porque, como vocês podem ver aqui no mapa, como eu não fiz nada de interessante no outro, na outra gravação, no episódio anterior, eu só fiquei passeando pelo mapa, então o jogo meio que não salvou nada do que eu fiz. Ou seja, eu não fui nesses pontos de interrogação e interagi e fiz o que o ponto de interrogação manda. Então o jogo não salvou, né? E eu não salvei no final do vídeo porque o jogo salvava tudo que eu fazia. Eu pensei que ele tinha salvado aquele cara lá que tava pedindo 150 mil. Então, né? Acabou não salvando. Eu vou ter que passar tudo de novo. Que você pode ver aqui, ó. O táxi não tá aqui. Então vamos passar de novo aqui. Essa parte aqui eu vou tentar de novo. Porque eu vi uns vídeos no YouTube sobre como passar aqui. Então, vamos passar aqui de novo. Eu fiquei curioso, cara. Tipo, cara, como que passa aqui, né? Aí eu fui ver vídeo no YouTube e daí eu lembrei que tem uns botão que eu não usei, né? Que tem, acho que é o R1X. Não, tem um que é tipo, ai caralho, apertei o botão sem querer. Que ele vai pra frente, sabe? Eu acho que eu aperto R1X, eu acho. Deixa eu descer. Deixa eu pegar um pouco de água aqui. É, tem que fazer isso mesmo. Mas deixa essas moedinhas aí, eu nem vou pegar não, vamos direto já. A gente já sabe o que tem que fazer. Pronto. Vem pra cá, aqui a gente põe a água. Vai. Gente, nada, nada. Fica assim, ó. Ele vai pra frente, viu? Aperta R1X, ó. Aí eu ganho mais velocidade fazendo isso. Aqui eu não preciso tirar, né? Não, aqui eu não tiro. Aí só mergulho. Ah não, mas aqui eu tenho que tirar sim, porque ele não bate na água. Ai, caralho. Beleza. Aqui eu vou ser obrigado a tirar sim, porque ele não bate na água. Eu tenho que descer, entrar aqui e abrir caminho. Eu tenho que subir de novo. Vamos lá. Dessa vez eu consigo passar aqui. Posso não ter conseguido antes, mas agora eu consigo. Vamos lá. E não tem botão pra ele andar mais rápido. É assim mesmo. A gente sobe rapidão. Pra subir aqui. Tem umas caixinhas aqui, tá? Aí. Essas aqui eu vou pegar, né? Porque é fácil de pegar. Essas para explodir. Poderia atirar? Poderia. Mas não vou fazer isso. A gente desce aqui. É agora, hein? Vamos lá, ajeitar a câmera e bora. Bora, vai, vai, vai. Ah, não, não, não! Vai, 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 vai. Aqui só pula. Vai. Mergulha rápido. Vai, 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 vai. Aí sobe. Eu acho que não deu tempo. Vai. Ah, não vai dar tempo. Mas é isso, entendeu? É que eu me, como sempre, né? Me engasguei ali. Vamos lá. Bora. Ah, não. Ah, de novo.
Alô? Vai, aqui. Dá licença, filho. Ah, isso, joga pro lado errado. Puta, que burrice, cara. Ah, de novo. Mas é isso, eu vou conseguir. Ai, quase, olha. Eu já tava pra ver o bagulho doido ali, cara. Vamos de novo. Agora dá, agora vai dar. Tem que dar. Vamos fazer uma cagada. Ah, não, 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 não faz isso, Stuart, porra. Vai, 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 vai. Não! Ah, toma no cu, afoga aí, vai. Cansei. Porra. Ai, afoga logo. Vamos lá. Caralho, é difícil, mano. Assim, no vídeo é tão fácil, né? Você vê o vídeo da pessoa fazendo, é tão fácil. Vamos lá. Não, puta que pariu, cara. Ah, tomar no cu, filho da puta. Filho da puta eu, tá? Não o jogo. Ai, que inferno. Vamos nós. É, calma. Bora. Vamos lá. Não faz cagada aqui, Stuart. Ah, filha da puta! Vai, porra. Ah, mano. Que merda, cara. O cara me travou. E lá vamos nós de novo. É complicado, cara. Vai. Ai! Vai, vai! Tem que dar agora, hein? Tem que dar agora, hein? Será que deu? Deu! Aproveitar que eu tô aqui, deixa eu já fazer um save aqui embaixo. Sim, eu tava. Este bugou. Aí. Pronto, vamos lá. Vai, jogo, salva. Só salva. La rueda de prensa ha terminado. El capitán Quark no quiere que le molesten más los periodistas. Vaya, verás, mi amigo y yo tenemos que hablar con el capitán sobre un asunto de seguridad galáctica. ¿Te refieres a ti y a tu cámara andante? Vosotros los paparazzi me ponéis malo, largaos. Pero oiga, estoy seguro de que el capitán lo entenderá cuando le... No, ahórrate eso, sé cómo funciona. Primero me convencéis para que os deje pasar. Después sacáis una foto del capitán en calzoncillos. Y luego se la vendéis a una inforrevista por 1 millón de guitones. Estás muy equivocado. Mientras tanto, yo aquí ganando 6 tristes guitones a la hora y aguantando la bronca del roñoso de Quark. Así que no vais a entrar a menos que me deis una comisión por adelantado. Nossa, subornar o cara. Pera, não vou subornar ainda não. Deixa eu abrir aqui a passagem. Lembra que tinha uma passagem aqui, ó? Opa, filho da puta. Tá pra lá, rapaz. Ah, mas eu tenho que abrir a passagem daquele lado também. Puta que pariu.
Então vou pegar o táxi aqui rapidinho. E daí eu vou até aquele local lá. Ou será que não? Ah, vamos corromper o guarda. Oxe, por que não, né? Tamo aqui. Aí já faz o save já. Vai. ¿Ves cómo funciona? Si engrasas las bisagras, la puerta se abre. ¿Capitán Quark? ¿Quién es? Somos Ratchet y Clank, capitán. Ya sabe, de... Ah, sí, sí, sí. Ya sé quiénes sois. ¿Lo sabe? Sí, menos mal que me habéis encontrado. ¿Eh? Se está tramando un horrible plan para destruir nuestros planetas. ¿Ratchet? Lo sabe. Estupendo. ¿Significa eso que podemos hacer hoverboard ya? Amigos... Todos estamos en grave peligro y creo que juntos podemos poner fin a esta locura. ¿Juntos? ¿Entonces quiere que le ayudemos? Mira, Ratchet, he estado observándote y nunca he visto a nadie con un talento tan natural. Eres todo un héroe en potencia. ¿De verdad? ¿Quiere decir que podría ser famoso? Oh, desde luego. Ah, toma, aquí tienes. Porque hay hombres que viven en el anonimato mientras otros son héroes. ¿Será cuestión de fuerza, compasión, determinación o solo pura suerte? Los sabios de todas las épocas se han hecho esa misma pregunta, pero el Capitán Quark conoce el secreto. Por eso ha podido derrocar a más tiranos, rescatar a más damiselas en peligro y salvar a más civilizaciones que ningún otro héroe de la galaxia. Ahora tienes la oportunidad de ver si tienes madera de héroe. Este infobot contiene las coordenadas de la base secreta de Quark. Podrás conquistar los cuantiosos artefactos cuánticos de Quark. ¿Cuándo conseguirás? ¡Cuidarás de...! ¡Ah! ¡Ah! Ábrete camino hasta el centro de la base superando todas las defensas. Descubre secretos, demuestra quién eres y gánate un puesto de honor en la historia galáctica. Consulta a tu doctor antes de realizar ejercicios extenuantes. No nos hacemos responsables de muertes o desmembramientos. Los resultados pueden variar. Reuníos conmigo en... Reuníos conmigo en mi cuartel. Capitán Ratchet. ¿Qué tal suena? No le fallaremos, señor. Lo prometemos. Porque eu acho que... Isso é uma armadilha. Porque você viu que ele tava com o microfone na mão, como se estivesse transmitindo a informação pra alguém. E ele nos deu um novo lugar pra ir, né? Mapa seguinte. O QG do Capitão Quark. Por que eu acho que isso é armadilha, hein, cara? Vamos lá, vai. Vamos pelo outro caminho agora. Daí eu faço... Vai ter um corte aqui. Aí eu faço... O Paranauê lá do hoverboard. Pra ficar tudo aqui nesse vídeo, né? Vamos lá. Deixa eu só fazer um cortinzinho aqui e eu já volto. Olá pessoas, estou de volta. Passei por tudo aqui, morri algumas vezes. Tá, uma vez só. Mas estamos de volta aqui, deixa eu já abrir aquele caminho ali. É ali que abre, é, né? Que é que abre aquele caminho que eu tinha aberto, né? Deixa eu pegar a vida. Ah não, já peguei. Deixa eu pegar dinheiro. Dinheiro é sempre bom, né, cara? Eu não comprei aquela arma. Lembra que tinha uma arma que dava pra eu comprar? Apesar de 7.500, mas eu não tinha 7.500. Deixa eu... Pronto. Aí agora a gente faz o desafio aqui rapidão. Né, a corrida de hoverboard. Que eu ganhei o hoverboard, lembra? Aí eu fiquei pensando, pô, como que eu uso, né? É só nessa missão aqui, só. É só pra poder participar da corrida, né? Pronto. Vamos lá. Bienvenidos al Campeonato Intergaláctico de Hoverboard. El Capitán Quark va a entregar un zumerador de platino nuevo al ganador del campeonato. ¿Un zumerador de platino? Tal vez eso sea lo que demuestre tus logros a la gente de Skid. Espera, ¿os referís a Skid McMax? Sí, Skid no ha podido venir, así que estamos aquí para, ya sabes, sustituirle. Bueno, eso ya lo veremos.
Vamos lá. Como é que vai? Aqui pula. Calma que eu tô aprendendo. Ah, aqui explode. Calma que eu tô aprendendo. Ai, caralho. É difícil, cara. Ai. Calma. É só a primeira tentativa. Ele não faz nada além de... Oh. Eu tô vendo se colocar pra frente vale a pena ou não, tá? Se vale a pena colocar pra frente ou não vale. É difícil, cara. Não é tão fácil quanto parece, não. Ah, aqui eu tinha que pular. Tá. Tô na volta 2 já. Ah, mentira, eu pulei jogo. Acho que eu pulei muito atrasado, pelo jeito. Difícil, cara. Calma que é só pra mim pegar o jeito, tá? Acho que colocar pra frente não faz tanta diferença não, hein? Ó, os caras já estão dando volta em mim já, ó. Ah, não foi! Ah, jogo. Vai se fuder. Ah, não tocou não, jogo. Que mentira. Não é tão fácil quanto parece, não. Ai. Ih. Tá, vamos continuar. Ah, já caí já, cara. Pera, tem como restartar? Não. Tem, só abandonar. Vamos de novo. Vamos lá. Ah, mentira. Não tocou não o jogo. Nossa, jogo mentiroso, cara. Tô em... O quê? Não dá pra saber. Tô em terceiro. Ah, vai tomar no cu. Vamos de novo. Vamos lá. Suave. Eu não posso desviar desses caras, mas se eu desviar, eu não pego turbo. Eles dão um turbinho a mais. Ah, não! Porra! Não, sai. Vamos de novo. Ah, não deu pra pegar. Ah, não deu pra desviar. Tava muito rápido. Ah, filho da puta. Ele explodiu o bagulho e me explodiu junto. Nossa, ficou muito lento, né, cara? Ah, mentira, jogo. É difícil esse, viu? Não é tão fácil quanto parece, não. Ah, não deu pra pegar. Ah, o filho da puta me jogou lá de cima. Ah, filho da puta. Ah, eu tô trolando demais, cara. Eu tô trolando.
É foda. Ah, filho da puta me jogou. Ah, eu tava indo tão bem. Eu tava em primeiro. Ah. Ah, filho da puta me... Ah, não deu pra pegar. Vou pular um pouquinho antes pra pegar aquele ali. Ah, não peguei. Não, tentei. Tem quarto. Cara, eu tô desviando de todos os boosts, né? Em vez de eu pegar os boosts, não. Eu tô desviando de todos. Ah... Vamos lá. Vamos lá. Calma. Ah, mentira, vai. Ah, de onde eu voltei, cara? Ah, mano. Eu tava, nossa, eu voltei muito. Vamos fazer mais um corte? Já volto. Olá pessoas, desculpa aí pelo corte novamente. A questão é a seguinte: as duas primeiras partes, né? A primeira parte que vocês viram, o primeiro. Pera, antes do primeiro corte. Antes do segundo corte, esse é o segundo corte. Então, antes do segundo corte, tudo que vocês viram. Gravado antes de eu ir trabalhar. Como o meu tempo de gravação tá meio complicado por conta do trabalho, então esse segundo corte é depois que eu voltei do trabalho, tá? Por isso que eu tô aqui. Então vamos lá de novo. Já é a segunda tentativa que eu tô fazendo dessa fase aqui, esse desafio. Porque o jogo travou, saca? Eu consegui terminar a corrida. Só que o jogo simplesmente falou, não. Não foi justo. Saca? Eu consegui chegar em primeiro. Só que o jogo falou, foda-se, você não vai ficar em primeiro. Tipo, eu ganhei em primeiro. Só que pro jogo ele falou, não, você não vai. Saca? Falou, não, não quero. Você não merece. Basicamente isso. Ai, eu fugi do nitro. Aí fugi de novo. A gente
gente vai tentando, ó. Então esse em primeiro, na segunda volta. Ih, acabou meu turno. Fudeu agora. Vamos lá. Ah, tomar no cu. Vamos lá, de novo. O foda é que você não pode perder nenhum desses turbinhos aí, saca? Ixi, já perdi. Primeira volta suave. Ah, vai tomar banho, cara. Eu sempre erro isso. Pula aqui, pula aqui. Ai, quase que não deu certo. Vamos lá. Com cautela. Tentando não me explodir. E acabou. Vai. De novo. E de novo. E não consegui. Foda que os caras têm um turbo infinito, né, mano? E eu não peguei ali. Calma. Ah, aquele ali eu não consigo, cara. Aquele lá em cima. Eu já tentei, já. Em outras tentativas. Outros carnavais. Vai. Ok. Vai conseguir agora. Hola amigos, os habla el Capitán Quark. Es todo un honor para mí presentaros a los campeones de Hoverboard de este año. Aplaudamos a los recién llegados. ¡Eh, mira! ¡Somos nosotros! Los ganadores de hoy se llevarán un zoomerador de platino profesional modelo T15 a estrenar. Fabricado por Gadgetron, este hoverboard tiene más sustentación, velocidad y maniobrabilidad que cualquier otro dispositivo antigravitatorio del mercado. Bien, amigos, se nos acaba el tiempo. No os olvidéis de sintonizar esta noche en vuestros infobots el canal Clásicos Quark para ver el episodio Combate en el Desfiladero de la Muerte. Gracias y que tengáis un día quarkástico. Ok, eu ganhei o zoomerador, eu posso jogar de novo para tentar fazer um tempo melhor. Mas isso, é isso nada, a gente vai entregar o bagulho lá pro cara lá. Aí no próximo episódio eu já vou pro novo país, né? O novo estado lá, o novo planeta, caralho. Novo país, novo estado, não vem logo o bagulho, cara. A gente já conversou com o Capitão Quark, né? Que ele deu o mapa lá do QG dele. Consigo sair já? Não. Tem que esperar parar pra sair. Beleza. Vamos voltar lá pro cara lá que queria esse treco que eu ganhei aí. Eu acho. Vamos ver. Deixa eu ver se eu lembro onde ele tá. Ele tá aqui, não é? Deixa eu ver. Isso. Então, bora. Agora como é que eu vou pra onde ele tá? Tem um caminho mais fácil? Eu lembro que eu tinha que dar uma volta, né, cara? Eu
acho que não tem um caminho mais fácil. Pelo menos eu não lembro. Deixa eu ver. Tem sim. Devo ter liberado sem saber. Vamos acá. Fantástico, lo tenéis. Bueno, tengo que irme. Entonces, ¿vas a ser mi agente? Pues claro. Y como anticipo, tengo por aquí... esto. ¡Qué chulo! Es un llamador sónico. ¿Sirve para atraer a los ratones de arena? Cierto, y es todo tuyo. Bueno, me voy a terminar el papeleo. Le diré a mi secretaria que llame a la tuya. ¿Tienes secretaria? El llamador sónico te permitirá interactuar con la misteriosa e inteligente especie de los ratones de arena. A pesar de su apariencia inocente, los ratones de arena son cazadores muy agresivos y eficaces. Simplemente equipa el llamador sónico cuando estés cerca de una casa de ratones de arena y uno de ellos saldrá para saludarte. Si le gustas al ratón, tal vez te ofrezca una ayuda táctica de mayor calibre. Entendi más o menos. Então, quer ver? Vamos vir aqui. Era artilúgios. Cadê? Aqui. Não, esse é o Elipec. Lormador sônico. Não tem uma descrição? Acho que é em objetos, não é? Não, objetos não. É ayuda. Armas. Artilúgios. Cadê? Aqui, ó. Casa de Raton. Era lamador sônico, tempo em me tirar. Ih, passou muito rápido, cara. Chamador sônico. Eu acho que eu sei o que, que é isso. Eu tinha visto em algum lugar, cara. Peraí. Eu tinha visto no mapa anterior. No mapa anterior que a gente tava, eu tinha visto um trequito, sabe? Uma antena. Eu olhei e achei aquela antena. Eu não sei se eu comentei no vídeo. Acho que por aqui não vai ter. Vai ter, será? Não sei, deixa eu ver. Ela já. Acho que aqui não vai ter não. Só pra lá, rapaz. Ah, quer saber? Vambora. Eu vou ficando. Eu vou até. Vou ficar por aqui ainda não, pera. Não, acho que eu vou ficar por aqui. É, vou ficando por aqui. É. Ou se não, quem? Pera, não. Vamos voltar aqui. Nossa, eu pensei que era uma cutscene diferente. Antes de eu terminar o vídeo, deixa eu voltar naquele lugar onde eu estava. Não, não é aqui ainda. Aqui. Vamos para Rilgar. E... eu acho que eu vou comprar uma arma lá. Eu não sei se eu tenho dinheiro. Eu não vi se eu tenho. Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Eu vou ir até lá, né? Eu vou indo até lá. Mas enquanto não estou indo, deixe seu like e seu compartilhamento. Na verdade, sim, se você gostou do vídeo, deixe seu like e seu compartilhamento. Isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. Agora deixa eu lembrar qual é o melhor caminho. Acho que pelo táxi é o melhor caminho. É, falei do like, né? O link da playlist de Ratchet & Clank vai estar na descrição. Caso vocês queiram ver os episódios anteriores ou futuros. O que mais? Será que é saída?
Olha, tem uma caixinha ali. Ah, já peguei essa caixinha. Ah, deixa essas caixas aí. Olha, eu não vi o dinheiro. Ah, já tenho dinheiro suficiente já. É 7.500 lá a arma. Eu comprei no episódio anterior, né? Só que como o jogo não salvou e eu também não salvei, aí o jogo, né, entendeu que... Né? Já sabe. Eu não sei porque eu tô quebrando isso. Vambora. Tá, por onde é a saída, né? Ah, lembrei. Ah, os inimigos voltam, cara. Que bosta. Só licença. Ah, crutinha. Toma seu crut. Toma seu crut, vai. Tá, vamos vir por aqui. Aquilo ali eu não sei como pega ainda. Talvez eu não consiga agora. Preciso de algum aparato novo pra fazer. Tá, porra. Peraí, deixa eu... Artilúgios. Equipar. Acho que já tá equipado já. Mas não é por aqui não. Dali... Oh, filho da mãe cretinha. Cadê a escada? Escada, escada. Isso aqui. Porque eu tinha visto isso aqui, ó. Quer ver? Cadê? Tá em que lugar agora? Pera aí. Aquelas anteninhas que eu tinha visto. Cadê? Aqui, ó. Isso aqui, ó. Acho que não tem nada a ver, não, né? Poxa, mas eu não tô equipado com o negócio? Não, não é aqui, caceta. Artilúgios. Ah, aqui é o L-Pack. É isso aqui, ó. Equipar. Aí, ó. Ai, que legal! É teu robôzinho que me acompanha. Que legal, cara. Que legal! Ai. Bom saber. É... Eu vi isso, eu pensei que era do Hatchet. Hatchet não, pensei que era do Clank. Que a gente ia usar o Clank aqui, sabe? E ele ia controlar robôs. Mas não, é o Hatchet que faz isso mesmo. Eu falei do like, falei do link da playlist? Falei, né? O link do canal também vai estar na descrição. Caralho, filha da mãe. O link do canal também vai estar na descrição, caso vocês queiram conhecer. Se vocês acabarem gostando desse tipo de conteúdo que eu faço, é só se inscrever. Aqui é pra comprar o bagulho, eu não tenho. Tenho 10 mil só. Eita! Ah, tá ali, ó. Deixa eu pegar essas. Se eu ficar aqui em cima... Ai, caceta. Pera. Será que tem algo ali? Olha! Que legal! Olha! Tem outro lá atrás também, né, cara? Cadê o robôzinho? Ah, o robôzinho foi embora. Agora que eu vi. O link do canal também vai estar na descrição, caso vocês queiram conhecer. Se vocês acabarem gostando, é só se inscrever. Ative o sininho para receber a notificação. Caso ocorra bugs de notificação, o link das redes sociais também estarão na descrição. E deixa eu subir nessa outra aqui, só por curiosidade. Daí a gente vai pro próximo episódio. Ah, tem coisa ali, ó, também. Deixa eu descer. Bora. Que legal, cara. Sabia disso, não. Então, acho que é isso. Muito obrigado mesmo a todos vocês. Eu vou ficando por aqui. Valeu. Falou. Eu consigo subir nele? Pera. É isso aí. Valeu, falou, fiquem bem. E... Câmera desligo.